Ah, que isso, pessoal. Olha, eu só fiz a minha obrigação ao salvar aqueles inocentes. Ô, Andréia, a gente precisa bater um papinho. Que é isso, Domingas? É. Você vai continuar hostil comigo mesmo depois de ter virado herói? Anda, Andréas, devolve a fita que você roubou. Que fita, garota? Você tá maluca? É, que fita, que fita? A fita com a reportagem sobre a sua canalice. Tá, e eu roubei essa fita que horas? Você esqueceu que eu tava ocupado salvando as criancinhas, é? Você se acha muito esperto, né, Andréas? Você acha que eu tenho só a fita pra te incriminar? Bem, não é? Vem cá, que blefe é esse agora, garota? Não é blefe não, Andréas. Eu consegui as notas fiscais verdadeiras nas lojas. Todas com a sua assinatura. E agora? O que você me diz, hein? Quer dizer que vocês ficaram presos no auditório a noite toda, é isso? É. Foi como eu falei, Félix. A árvore caiu, bloqueou a entrada e ninguém tinha como sair. Eu quis te avisar, mas nós estávamos sem comunicação nenhuma. E você não tentou sair do auditório nenhuma vez? Tipo, pular as janelas, coisas assim? Eu? Não. Imagina, Félix, que ideia. E por que tanta pergunta? Por quê? Não, porque eu fiquei muito preocupado. Muito preocupado mesmo. Jura? Imagina se acontece alguma coisa com a minha noiva. Oh, meu amor, faz tanto tempo que você não me chama de minha noiva. E esse incidente fez eu pensar muito na nossa relação. Fiquei com muito medo que acontecesse alguma coisa com você. Então eu refleti e pensei numa coisa. O quê? Já está mais do que na hora de nós remarcarmos a data do nosso casamento. Domingas, por favor, não me ferra não, Domingas. Ó, tá. Eu confesso. Eu fui o culpado de tudo, fui eu que armei tudo, Domingas. Mas eu não sou uma pessoa, Domingas. Eu só vi as criancinhas. Não, imagina. Você é quase um anjo, né, André? Domingas, por favor, cara. Eu faço qualquer coisa. Qualquer coisa. Mas, ó, se essas notas caírem na diretoria, eu posso ser expulso, Domingas. E pior, o meu pai vai acabar com a minha raça. Tá. Eu posso, assim, até te dar uma chance, Mas o que? Fala que eu faço qualquer coisa. Você vai renunciar ao cargo e inocentar de vez o Fernandinho. O Grêmio vai voltar a ser da chapa geral. E aí? Débora! Ai, meu Deus! Você jura? Aonde? Quando? Ai, meu Deus! Tá bom. Ai, obrigada! Tchau! Fala aqui com o mega ultra empresário! Falou, pelo amor de Deus! Débora, desembucha! A gente vai aparecer na televisão! A Moniquita vai ser apresentada todo dia! Eu tô acreditando que você finalmente vai marcar a nova data do nosso casamento. Pode escolher a data que você quiser, hein? Por mim, nós casamos o mais rápido possível. Não, pode deixar que eu vou escolher uma data muito especial. Oh, meu amor. Ai, não tô acreditando. Eu preciso contar pra Daisy. Félix, eu tô indo pro colégio, tá bom? Tá bom. Tchau. Ai, tchau, amor. Sabia que você ia gostar. Siqueira? Oi. Eu preciso que você me diga e descubra quanto tempo demora um resultado de exame de DNA. Urgente. Oh, minha filha, larga disso. Vem tomar esse lanchinho reforçado que a mãe fez pra você, que você tá precisando, né? Você também, né, mãe? Pode deixar que eu vou te ajudar por aqui, tá? Eu vi que você passou mal essa noite. Imagina, não foi nada. Eu só fiquei com uma dor de cabeça, sabe? Ficou toda molinha também, mãe. Eu não tô gostando nada dessa história. Nós vamos voltar ao médico hoje, tá? Tá bom, mas só porque você... Ai, mãe, o que foi? Você tá passando mal? Não, mãe!